Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Estou hoje mais um dia aqui, tô no CSGOnet, mas o vídeo de hoje não vai ser no CSGOnet, só tô aqui pra avisar vocês, código amigo ativo aí. Só acho que saiu aí no vídeo anterior, saiu o vídeo de novos brindes, mano, tá insano, fica de olho aí, cara, tá insano. Vai lá, deposita, utiliza o código amigo aí, velho, ganhar os 40% de brinde, mais os novos brindes. Lembrando que agora dia 6 começa a entrega em massa, beleza? E, mano, então bora lá pro vídeo. Seguinte, velho, o que eu vou fazer hoje, guys? Hoje eu vou estar montando um inventário aí junto com vocês de R$ 50. Eu tenho R$ 50 para montar o inventário e eu vou estar sorteando para vocês esse inventário. O link do sorteio vai estar na descrição, beleza? Primeiro link aí na descrição e vai ter um ganhador aí. E, mano, inventário completo, todas as skins. Eu peguei a skin que eu mais gostei e o inventário ele ficou aí com o um valor de R$ 46,20, beleza? Então ainda sobrou ali um realzinho ali se você quiser montar um inventário com R$ 50 aí, vai sobrar uns R$ 4 aí pra você pegar uma skinzinha melhor. Então, vamos começar aí com o inventário que eu peguei aí, que eu achei as melhores skins. Pessoal, começando pela USP, eu peguei uma USP Flashback, beleza? Ela é pouco usada, ela tá custando aí R$ 3,35 aí por preço de encomenda, beleza? Todos os preços são de encomenda. E, mano, é uma USP linda, cara, aí bem velhona. Pode até tirar o adesivo, esse adesivo não combinou com ela, cara. E ela Field Test também fica bonita, mas eu prefiro pegar uma pouco usada aí, que eu acho que fica mais bonita ainda. Já tem um detalhe desgastado, tá ligado? Float ótimo, 0.8. É praticamente o menor float possível ali pra pouco usado. O menor é 0.7, né? Então tá com float excelente. Ela custa 3,35, essa é a USP do inventário. Caso você não jogue de USP e goste de P2000, eu peguei a P2000 Corrida em Ácido. Ela é uma P2000 linda, ela é aquela P2000 famosa lá que é rara se você achar com trevo atrás. Dá pra você achar uma com trevo aí baratinha até. Ela tá custando aí, preço de encomenda, R$ 3,68, beleza? Essa daqui também é uma pouco usada, o float não tá muito bom. Dá pra você achar um float melhor, mas é bem muita. Dá até pra ler o número aqui, ó. Uma P2000 linda e cara, e realmente se você escolher essa P2000 aqui, você não vai se arrepender. MP9, por ser uma arma muito que muita gente não usa, pode ser uma arma opcional se você quiser comprar, beleza? Eu uso MP9, então eu quis pegar uma. É, cara, ela é uma MP9 de 0,43 centavos, beleza? Super barata e é uma MP9 linda, ameaça modesta. Eu achei linda essa MP9. Ela é pouco usada, beleza? Float 0,10. Tem um pouquinho de desgaste, mas cara, eu acho que combinou muito esse preto com esse laranja aqui. Não sei por que isso aqui me lembra um pouco de Star Wars, véio. Então eu curti bastante, velho. M4A4 é o grande problema, porque não existe M4A4 bonita e barata, cara. Tem a magnésio, tem a azul fluorescente lá. Mas, cara, eu achei a mais bonita essa branca aqui, que ela vai combinar com algumas outras skins que tem no inventário. Eu curti bastante essa M4. Dentro do jogo ela é linda, vai ter um pique dentro do jogo dela para vocês ver. E eu achei bem massa uma M4 bonita, cara. Então eu peguei ela porque eu curti bastante, cara. Camuflagem digital urbano, ela também é pouco usada. De Glock, sem dúvida, eu peguei a nova Glock aí que teve, que veio aí. Polímero transparente, que aparece as munição aqui. Cara, eu achei uma Glock insana, muito foda. Aparecer as munição aqui, velho. Mano, muito massa mesmo, cara. Essa Glock aqui, ela é meio feita de plástico, né? É polímero, na verdade, mas é meio que feita de plástico. Um marrom aí, que me lembra a Glock areia. Junto com uma outra cor aqui, que não tem nem como especificar. Eu achei muito foda essa Glock, cara. Ela custa aí R$ 2,56. Ah, eu esqueci de falar. O preço da M4 é R$ 2,79, tá, guys? Esqueci de falar ali, então já. E o preço dessa Glock é R$ 2,56. Muito linda, velho. De AK, sem dúvida, a gente vai pra K Elite Build. Ela é uma AK Elite Build pouco usada, eu peguei no pior float possível, cara. Se você procurar, você consegue pegar um float melhor barato aí. Eu paguei ela R$ 10,99 no preço de encomenda, então não foi caro, velho. É uma AK linda, velho. Uma AK muito linda, beleza? Olha a coisa bonita essa AK. Eu acho a AK Elite Build uma das AK mais bonitas do jogo. Se for uma Star Trek, então nem se fala, cara. Ela é barata, tem um detalhe em preto aqui, cara. Muito massa mesmo, cara. Então é uma casinha aí que compensa muito você tá pegando. A AUG é uma skin que muita gente não usa, então ela vai ser opcional, mas aquilo, cara, se você que for que nem eu, agora quer ter skin pra tudo, eu achei essa AUG aqui super barata, ela é nova, a AUG Gato Tom, beleza?
Essa eu acho que é do Tom e Jerry, cara, que eles quiseram dizer, gato Tom aqui, ó. E, mano, ela é muito bonita, tem esse detalhe aqui, ó. Esse detalhe meio metalizado, cara. Não sei explicar que é isso, velho. Mas ainda tem umas partes amarelas, ficou muito legal. Esse detalhe na mira aqui, eu achei uma AUG linda. E, cara, ela custa só 1,45 no preço de encomenda, 1,55 no preço de venda, muito barata, velho. Compensa bastante. De Alp, sem dúvida, guys. Não, a gente vai de Alp Focus, que pra mim essa é a Alp barata mais bem detalhada do CSGO. Eu peguei uma pouco usada, beleza? Essa Alp aqui é linda, cara. Linda demais. Alpzinha pouco usada. Cara, ela tem essa daqui que eu peguei, tem um float 014, um dos pior float. Pode ver que ela é muito bem detalhada, cara. Ela tá custando R$4,95 no preço de encomenda. Compensa muito. Olha os detalhes. Ela vai de detalhe desde aqui do cabo, aqui do final, até no cano detalhado, beleza? Nova de fábrica tem mais detalhe ainda. Mano, e é muito barata essa AWP, cara. A nova de fábrica está sendo R$12, R$10. Muito boa, compensa muito essa AWP aqui, velho. Beretas dupla é outra arma que quase ninguém usa, mas, cara, por ser baratinha, eu resolvi comprar uma aqui e bem bonita. Eu curti bastante essa bereta duplas, que ela é a bereta duplas ventiladores, cara. Mano, um tom em amarelo vai combinar com a Phobos, com alguma outra skin inventária aí. Puxado pro preto e metalizado, cara. Eu achei muito bonito essa skin, cara. E ela custa 43 centavos, pouco usada, velho. Com float ótimo, olha. Skin linda e barata, né, velho? Tá aí outra skin que ninguém usa, cara. Mas eu decidi comprar, porque vai que uma hora ou outra você quer usar, né, mano? E, mano, é uma. Cara, eu não sei falar isso, cara. É uma cano curto. Yorick, ela custa 30 centavos, pouco usada, beleza? Ah, não, pouco usada, mas essa daqui é bem desgastada, cara. Sim, e ela pode ver que ela tá perfeita, mano. É uma bem desgastada perfeita. Eu não sei se ela, pouco usada, nova de fábrica, ela é melhor, eu não pesquisei. Mas, mano, é muito bonita essa daqui. Eu curti bastante com essa caveira aqui, ó. Ela vai combinar com outra skin do inventário, e, mano, é muito bonita. Voltada é um dourado aqui com madeira. Curti bastante por 30 centavos, compensa muito. CZ, pessoal, eu tive que comprar uma CZ barata. Eu não comprei Tech9 nem 5-7, porque comprando CZ você economiza. E acho que todo mundo joga de CZ, cara. Pouca gente joga aí de 5-7. E, mano, a CZ que eu escolhi é uma CZ impressão, cara. Essa CZ aqui eu acho ela muito linda, muito detalhada. Esses detalhes dela aqui são insanos, cara. Dentro do jogo ela não é tão bonita assim, ela fica meio morta, mas, cara, você vendo ela assim, ela é bonita. Eu preferi uma Tigre, só que a Tigre tá bem caro. E nessa CZ aqui, ela pouco usada, ela tá muito barata, cara. Tá saindo 43 centavos pouco usada, então compensa muito, cara. Eu curti bastante. Pessoal, o Desert Eagle, eu escolhi uma Desert Eagle Chama Corroída. Ela tá custando 1,47 pouco usada, beleza? Para mim, uma Desert barata mais bonita que tem. Ela é uma Blaze ao contrário, praticamente. E, mano, muito bonita mesmo essa Desert Eagle Chama Corroída. Pouco usada em 47, você pode pegar até uma veterana de guerra aí, uma Field Test, não muda muita coisa não, cara, sinceramente, tá? Pode pegar uma mais barata aí, que tem acho que ela é de 89 centavos, se não me engano, e não muda muita coisa não, uma Desert linda, velho. O nosso grande problema aqui foi achar uma Famas bonita, cara, por um valor baixo que não seja desgastada. Porque Famas mesmo pra mim bonita é Mech Industrial, Sobrevivente, e as duas tava cara. Então eu decidi escolher essa Mimetismo aqui, ela tá um pouco desgastada, cara, eu não peguei com float tão excelente. Não tá ruim, mas também ela veio bem desgastada. Às vezes é o Seed que eu peguei, então é bom você olhar bastante antes de pegar. E, cara, é uma Famas legal, mas você pode alterar aí pela Famas Sobrevivente se você quiser, beleza? Ela tá custando aí, cara, exatamente 0,97 centavos no preço de encomenda de um pouco usada. É uma Famas bem legal, só que podia ser melhor para ser para você essa família aqui, mas é isso. Vamos dizer que aqueles R$4 que sobrou a gente pode ter gastado numa Mech Industrial, mas essa daqui acho que vai quebrar o gás. Pessoal, teco-teco do lado de TR, cara, também não achei nada muito bonito e barato, cara. Essa skin não tem muita skin bonita, então eu peguei, cara, uma maçã verde de 70 centavos, beleza? Uma skin simples, é uma maçã e verde, cara, mas é massa ter ali, tá ligado? Uma skinzinha. Então, cara, bem simples, também é opcional. Se você não for jogar com isso daqui, você não precisa gastar 100 centavos aqui, não. Você junta pra gastar um pouquinho mais em outro skin tipo a Fama, beleza? Galil, pessoal, eu peguei a Galil, uma das Galil mais barata e bonita que eu já vi no CS. Eu acho que ela só perde pra Stone Cold ali, que é uns R$10. E, mano, essa Galil, ela é feita de caveiras, velho. Ela é pouco usada, float 008, um float ótimo. E, mano, essa Galil nova de fábrica, ela é mais bonita ainda. Mas olha isso, é cheio de osso, caveira, bem bonita. Eu só não curti essa parte azul aqui, acho que poderia ter outra coisa aqui. Não combinou muito, mas ela é muito bonita. E essa Galil tá custando aí 0,68 centavos, cara. Às vezes você acha até por menos. Pouco usada, tá muito barato e compensa muito, cara. M249, cara, é uma skin que praticamente ninguém nunca vai usar. Você vai usar mais a 12 do que ela, mas...
Cara, é uma skin linda, cara. Eu curti muito essa skin. Eu acho que compensa muito ter no inventário. Uma hora, se for comprar pra zoar alguma coisa. Além de ser super barata, ela custa 57 centavos, pouco usada, beleza? E é uma skin linda, cara. Olha isso, velho. Eu curti muito essa skin. Sem dúvida, se tivesse essa skin pra qualquer outra skin, pra qualquer outra arma, ela ia ser muito cara, velho. É uma skin muito bonita, cara. Então, 0,7 centavos, M24. Pessoal, caso você não jogue de M4A4, você jogue de M4A1S. Então eu comprei essa Flashback aqui, M4A1S Flashback. Ela tá custando aí pra você R$4,76, pouco usada. É uma M4 linda, combina com a USP, beleza? E, cara, sem dúvida, dá vontade de jogar só com ela, só com a M4A1S, só pra ter ela, porque a M4A4 não tem skin muito bonita e barata, mas ela é uma M4 linda. Se você joga aí de M4A1S, é um kit perfeito pra você, beleza? Então é faça amor, não faça guerra. Tem umas frases aqui, ó. 556, 76769, quer dizer que é silenciado, entendeu? Então, mano, é bem massa, curti bastante essa M4 aqui, cara. Pessoal, Mag7 pra CT aí. A gente comprou essa Mag7 Pop Dog, tem um cachorro aqui. E, cara, ela tem um material meio de container, não sei explicar isso daqui, velho. É um material bem massa, cara, bem, curti bastante, me lembro um jogo dos antigos que tinha lá de pular. E é uma Mag7 bem massa, CS20, ó, da caixa CS20, bem top. E curti bastante essa Mag7 aqui, cara. Ela custa exatamente para vocês aí 0,29 centavos, super barata. Ela é field tested e compensa bastante. Pessoal, a próxima skin é nada mais nada menos que essa linda 12 aqui, velho. Uma nova, beleza? É uma nova pouco usada, toda branca aí, velho. Ela não é a mais bonita, mas entre as baratas ela é a melhorzinha que tem. É uma nova Mandrill, ela custa só 13 centavos, beleza? Uma skin mais simples, opcional, quase ninguém joga de 9, então se você jogar, você vai ter uma skinzinha aí, beleza? Ah, essa skin aqui agora, pessoal, a P250 Valência, é uma skin que muita gente usa, P250, e pra mim é uma das P250 mais bonitas do jogo. Ela só perde ali pra Supernova e pra... esqueci aquela, o nome daquela P250 laranja lá, mas ela é a P250 Nunca Mais. Ela é bem bonita, essa Supernova, ela é field test de beleza, e ela custa só 45 centavos, mano. Achei bem massa, velho, bem massa mesmo. O desgaste fica aqui assim, ó, pouca coisa que dentro da partida você nem observa. Outra skin aqui opcional, se você joga P90, cara, é uma P90 pouco usada, ela custa aí 42 centavos, beleza? E é uma P90 trem de carga, cara. Achei bem massa essa P90, cara, achei bem bonita pelo valor dela, beleza? Só 42 centavos. E, mano, muito top mesmo, achei muito bem feita, velho. Pessoal, a próxima skin é uma Bison, cara. É uma skin opcional, provavelmente você não vai usar. Ela custa 32 centavos, ela é pouco, ela é nova de fábrica, na verdade, 32 centavos. Mas, quem sabe, né, mano, você vai usar ali uma skin branca, achei massa até, velho. Não sei mais ou menos o que é essa daqui, parece um prédio atrás dela, mas uma skin interessante, só que super opcional aí, né? A próxima skin eu acho bem bonita e super barata, beleza? Ela é uma SCAR 20 planta arquitetônica, ela combina com a USP de CT planta arquitetônica também, tá? Então, mano, é uma SCAR 20 bem bonita, gostei bastante dela. E ela é super barata, 35 centavos, beleza? Field tested, mano, interessantíssimo, tem muito pouco desgaste, compensa bastante. SG, pessoal, você tem duas SG que você pode estar comprando. Essa daqui, que é super barata, aéreo, que é 0,67 centavos e é linda. Ou a Phantom, mas eu escolhi a aéreo por ser mais barato, beleza? Pra quem quer saber qual que é a Phantom, eu vou mostrar agora pra vocês. Essa daqui custa 67 centavos, pouco usada, compensa muito, eu peguei o menor float possível. Pessoal, de SSG08, sem dúvida, não tem nenhuma SG que seja melhor que a Mainframe, cara. Ela custa míseros 0,58 centavos, beleza? Pouco usada. E olha que massa, velho, tem um desenho muito massa. Dificilmente você acha uma SSG bonita, só a Tubarão ou a Dragonfire, e elas são mais de 50 reais, a outra é 200. Então essa daqui é a mais equilibrada que tem, eu acho massa ela. Pessoal, de SSG08, sem dúvida, não tem nenhuma SG que seja melhor que a Mainframe, cara. Ela custa 1p, pessoal, eu não achei nenhuma barata. Então eu peguei essa 1p aqui, velho, só pra ter uma skin, né, cara. 1p é difícil você ter skin barata, a skin de 1p melhorzinha já basta de 2 reais ali. Então, cara, ela é uma 1p revolta, ela custa 77 centavos, beleza? Parece um negócio meio militar ali, foi mais mesmo pra não ficar sem skin, ela é field test, porque as 1p melhor a 2 reais e a gente ia acabar estourando o orçamento. A última skin, pessoal, é uma XM1014, ela é pouco usada, ela custa exatamente 48 centavos, eu achei legal, ela é mais bonita que a XM10 padrão, ela tem meio que um, é um aço azul, né, o nome dela é aço azul, ela tem um aço azul aqui, ó, eu achei bem interessante, ela combina bastante se você tiver uma faca aí de aço azul, cara.
E por último, mas não menos importante, que é a SMG que eu mais jogo, é a MP7, cara. Gosto bastante, achei linda essa MP7 caveira aqui, velho. Muito massa, a Cirrus, né, tem uma caveira aqui. Mano, muito top essa MP7, pra mim é uma das mais lindas do jogo. Ela é field tested, cara. Beleza? Ela custa aí pra gente míseros 55 centavos. E, velho, cara, super barato mesmo, manos. E, manos, esse foi o inventário, cara. Você aí, cara, me comenta aí o que você achou desse inventário aí de custa 46,3. Como você montou um inventário com 50 reais top aí no CSGO, com todas as skins. E, mano, você quer ganhar esse inventário? Primeiro link aí da descrição, sorteio no Blim pra quem quiser, beleza? Só participar lá, eu vou sortear ao vivo e vou trazer no... Hoje é dia 3, dia 6 eu vou trazer o ganhador, beleza? Vai aparecer no vídeo do dia 6 o ganhador e eu já vou entregar o inventário, beleza? Então é isso, guys, valeu, falou, fui!